Eu apresento para vocês o lugar mais incrível que já mostramos nesse canal. Estamos entrando nas profundezas do Rio Grande do Sul em busca dos canyons. Estamos aqui no meio do nada e esse caminho aqui leva para o Canyon do Itaimbezinho. Vamos lá atrás dessas pedronas. E aí, Fernanda, preparada para conhecer um lugar incrível? Nasci pronta, meu bem. Chegamos aqui numa bifurcação, tem uma estrada que segue para lá, outra que segue para cá e essa daqui que é adiante. Segundo a placa aqui, a gente está a 6 km do Canyon do Itaimbezinho, a 1 km de altitude. Estamos aqui no meio do Rio Grande do Sul, num lugar que não tem nada, só esse ponto de ônibus velho aqui. Para ser sincero, não sei nem se ainda passa ônibus nesse ponto. Só parei aqui para admirar um pouquinho essa paisagem, porque, sei lá, deu vontade. Pelo que eu vi no mapa, se seguir reto aqui, toda a vida a gente chega em Santa Catarina. Mas nossa intenção não é ir para Santa Catarina, é continuar no Rio Grande do Sul. Então a gente só vai até o Canyon e vai voltar para a civilização aqui do Rio Grande do Sul mesmo. Olha o silêncio que tem nesse lugar. Chegamos aqui no parque que dá acesso ao Canyon do Itaimbezinho. Saca só a vista que a gente está tendo aqui. Isso daqui é logo na entrada do parque e nem começamos a trilha ainda. Agora nossa intenção é contornar todo esse paredão aqui ali por cima para ir ver os canyons aqui de outro ponto. Daqui dá para ver a cascata que desce lá do canyon. É esse filetinho de água que dá para ver lá longe, mas nessa época do ano não dá para ver muito bem, porque tem pouca água. Se você viu o vídeo anterior, você viu que a gente foi no Canyon da Fortaleza, que é um lugar muito legal. Agora a gente está aqui no Canyon do Itaimbezinho, que é legal também, mas tem uma estrutura já para você andar aí e tal, que
Não é tão legal. Tá, uma informação sobre canyons. A gente está acostumado a ouvir falar sobre canyons por conta do Grand Canyon que tem nos Estados Unidos, que é um canyon grandão que tem lá. Mas poucas pessoas sabem que tem canyons aqui no Brasil também, principalmente nessa região aqui do sul do Brasil. E você pode pensar que canyons são apenas essas pedronas aqui que tem e forma esses paredão bonitão aí, mas canyons vão muito além disso. Canyons são formações rochosas provenientes das lavas vulcânicas que escorreram por aí há 135 milhões de anos atrás. Um dia um vulcão entrou em erupção e aí ele começou a escorrer aqui, aí tava muito frio aqui no sul do Brasil e congelou, aí virou essas pedronas. Não, mentira, não é isso não. Eu não sei exatamente como que aconteceu porque eu não tava lá, mas dizem que foi algo assim. Tá escorrendo água aqui, tá escorrendo água ali na frente. Chegamos aqui numa placa que diz que tem um mirante das cachoeiras para lá e a trilha continua para cá. Vamos ver esse mirante. A mesma cachoeira, só que é mais de perto. Ah, e aqui dá pra ver o rio lá embaixo, ó. Rio do Boi. Rio do Boi. E é mó triste a história do nome do rio. Ele se chama Rio do Boi porque os bois despencavam aqui de cima e caíam lá no rio. Triste, né? Existe uma trilha nesse Rio do Boi que dá pra acessar lá por Santa Catarina, em outra cidade. E a gente teria que descer até essa cidade e ir fazendo essa trilha assim. Mas por informações que a gente viu, parece que tem fila de espera para poder fazer essa trilha e toda uma burocracia que não vai rolar. Mas vai que a gente encontra uma trilha, a gente vai roots mesmo. Chegamos aqui no meio do nada. Não tem mais para onde ir. Lá longe tem uma casinha toda rústica, mas não vamos até lá. E para cá é só mato sem fim. E umas araucárias. Depois que privatizar aqui o parque, o pessoal que mora aqui vai falar assim: isso aqui, ó, era tudo mato. É, eu gosto do jeito que tá, ó. Se privatizar, daqui a pouco eles constroem um shopping center aqui, uma loja aqui, um restaurante aqui, aí põe umas atrações, um carrossel, uma roda gigante. Pelo que a gente viu na internet, no projeto aí da privatização do parque, vai ter passeio de helicóptero, tirolesa, todas umas coisas aí que acabam um pouquinho com a característica natural do lugar. Nós tivemos a oportunidade de conhecer esse parque nos últimos momentos antes dele fechar e começarem a cobrar ingresso aqui. E hoje é de graça. A natureza aqui tá de graça pra gente. E daqui a pouco a gente vai ter que pagar e vai ser um comérciozão. Triste, bem triste. Rangão natural na natureza. Mais um dia que se acaba, meus amigos. Dormida do dia hoje na frente do lago. Não dá pra ver nada porque aqui não tem luz.
Bom dia, Fernanda. Bom dia. Café da manhã? Ok. 10h55 da manhã. Muito tarde para tomar café, muito cedo para almoçar. Ô, dilema. Viemos aqui no outro canyon. Nós já estivemos aqui nesse canyon no vídeo anterior. Esse é o Canyon da Fortaleza. Ontem a gente foi no canyon do Itaim Bezinho. Só que esse canyon aqui, na minha opinião, é mais legal. Da primeira vez que viemos, chegamos um pouquinho tarde aqui, então não deu para subir naquela pedrona lá. Hoje vai dar tempo. Basicamente o que a gente tem que fazer é o seguinte, a gente vai contornar tudo isso daqui, entrar dentro da mata e subir todo esse morro até chegar aqui na pontinha. Nessa pontinha nós temos a visão panorâmica de 70% do Canyon da Fortaleza inteiro. Assim, é o que dizem. E vamos atrás. Tô aqui com os meus equipamentos de trilha, chinelinho para não pisar nas pedras. Tá parecendo mais que vai caçar com essas calças dobradas. Qual que é o problema de calça dobrada? Ah, estilo. Isso é muito cringe. Já subimos uns 50 metros. Isso me faz pensar seriamente em como eu gosto do verão. Que no verão você faz bastante trilha e você fica acostumado a fazer isso. Aí chega o inverno, você fica mais sedentário. Mas no verão você cansa mais, tá mais calor. Que já tá no inverno, já tô morrendo de calor já, imagina no verão. Fernanda tá mais em forma do que eu. Ela já tá lá em cima. Ela sim que é uma garota de altitude. Ali que é Torres? É, eu vi na internet que daqui dá pra ver meio que o mar. E você consegue ver a cidade de Torres. A cidade de Torres eu acho que é onde tá aqueles prédios em algum lugar aqui. Ó, Torres é essa cidadezinha lá longe, lá embaixo. Dá pra ver bem pequenininho uns prédinhos aqui, ó. Alguns vídeos atrás nós estivemos em Torres. Foi a primeira cidade do Rio Grande do Sul que a gente pisou. Tô pensando aqui, talvez seja a hora de voltar a andar de bicicleta. Que você ganha bastante resistência pulmonar. Vamos andar de bicicleta, Fernanda? Vamos. Aonde a gente vai enfiar uma bicicleta?
Não sei, mas podemos. Daqui já tá dando para ver uma cachoeira na borda do cânion. Olha que lugar bonito. Pega essa vista aqui, ó. Eu nunca vi nada parecido na minha vida. Você sabe se tem algum acesso para poder chegar na cachoeira lá? Essa ideia, mas talvez se a gente escorregar dali, ó. Talvez caia ali no poço. E igual o desenho animado, dá certo. Ah, você pode ir num barril, né? É muito grande. A cachoeira escorre primeiro nessa pedra aqui, forma uma piscina natural e continua escorrendo lá para baixo. Agora é o questionamento que fica, da onde vem essa água? Porque não tem nenhum rio ali em cima. É, ó, cê, dá para ver aqui que não tem nenhum rio aqui. O rio deve vir por dentro da pedra, escorrer ali. Não sei, eu não tenho essa informação. Se alguém tiver, deixa aí nos comentários. Ó, para vocês terem noção, a gente tava nessa pedra aqui na borda do cânion outro dia. Agora estamos aqui do outro lado. Quanto mais subimos, mais esclarecemos as dúvidas. Lá do meio da cachoeira tem um buraquinho que está escorrendo água. Mas está dando para ver um rio aqui para cima. Então, provavelmente deve ter algum buraco, alguma passagem subterrânea assim que engole a água e solta aqui na beira do cânion. Tem uma pedrinha ali em cima, ali, ó, saindo água. É bem pequenininha. Acho que a câmera não vai mostrar. Vou dar zoom aqui, vamos ver. Aqui tem um rio, aí escorre a água aqui na cachoeira. Cadê a cachoeira? Perdi a cachoeira, meu Deus. Aqui, ó, tá dando pra ver? Uma coisa é certa, não importa a qualidade da câmera, se você não vem aqui pessoalmente ver o que a gente tá vendo, só estando aqui mesmo pra poder tá sentindo isso e vendo essa paisagem aqui. Natureza pura. Nenhuma intervenção humana. Acabamos de chegar no ponto mais alto desse cânion. Tô muito feliz de estar aqui no melhor dia da nossa viagem no Rio Grande do Sul. Olha o clima que tá calor, tá fantástico esse lugar. Eu nunca vi nada do tipo na minha vida. Não dá eco. Não dá eco. Que triste. De onde você tirou que cânion dá eco? Ah, não sei. É, não sei. Talvez lá embaixo dê. Algumas informações interessantes. Estamos a 1.240 metros acima do nível do mar. O Parque Nacional da Serra Geral tem aproximadamente 17 mil hectares. Terreno pra caramba. Eu nem sei quanto que é um hectare. Nem eu, mas é muito. Eu sei que é muito. A altura máxima aqui desse cânion é de 1.157 metros de altura. É alto, pá. Depois faz um... Faço nada. E o vale dele tem uma extensão de 7,5 km. É muito quilômetro. São 7,5 km dessa fenda aqui, ó. É gigante. Agora vamos procurar algum lugar para tomar banho e estacionar a Kombi para dormir e editar vídeo. Bem, a dormida do dia hoje vai ser na Casa de Apoio ao Turista de Cambará do Sul. Já que é casa de apoio, eles têm que apoiar, né? Parou outra Kombi ali. Fernanda tá aqui jantando salgadinho. É o que tem, né? Já que o Edward não faz o estrogonofe vegano dele. E esse foi o vídeo, meus amigos. Espero que tenham gostado. Se gostou, se inscreve no canal.
dá pra ver nada.